Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil. Hoje eu estou em Canela, no condomínio Vivendas da Serra, e eu quero te mostrar essa casa maravilhosa, a casa toda sustentável, de wood frame, ferro, madeira. A casa maravilhosa, uma das casas mais magníficas que você vai ver essa semana aqui no nosso canal. E as aberturas já estão se abrindo para você, gente. Aberturas automatizadas. A casa tem 185 metros de área construída, 450 metros de terreno. Ela fica num condomínio muito bem estratégico aqui. Nós estamos atrás do Pampa Hotel. E, gente, nós estamos a 3 quilômetros do centro de Canela e a 7 km do centro de Gramado. 3 minutinhos em Canela e 10 minutinhos você está em Gramado. E essa casa está com uma condição incrível de pagamento, um preço extraordinário. Apenas R$1.800.000 você compra essa casa magnífica. Ela é num terreno alto, plano, tem uma vista maravilhosa e eu quero que você venha comigo conhecer a sua casa aqui na Serra Gaúcha. Então tá, gente, olha só, comecei o vídeo aqui embaixo na frente do terreno, tá, gente? Nós temos umas dormentes aqui, a fachada da casa já tem uma pegada imponente assim, né, gente, que chama a atenção. Eu vou te mostrar que tem materiais aqui que você não viu em lugar nenhum. A casa é realmente diferenciada. Aqui tem entrada então para os carros e o abrigo deles é lá atrás. O terreno, ele tem 15 de frente, tá, gente, por 30 de fundo, tem um pouco mais de 30, tem mais de 500 metros de área total. Toda a descrição característica vai estar aqui no link embaixo, vai aparecer também um QR Code em algum lugar aqui, você pode acessar diretamente ao nosso site. Então vamos conhecer a sua casa? Olha só, as portas já estão se abrindo para você, meu cara. Olha só, seja então muito bem-vindo à sua casa aqui na Serra Gaúcha, gente. Olha o tamanho dessa área social, que maravilhosa, né? A parte da cozinha, misturada aqui com a sala de jantar, integrada com a sala de jantar. E aqui eu estou na sala de estar. Antes de eu falar aqui para você da lareira, que é diferenciada, dá uma olhada nessa vista aqui, gente, ó. Vista para a maior roda gigante da América Latina, aqui em Canela, gente. Ali a roda gigante é bem do lado da Havan. Então você tem uma ideia aonde você está. Você está nos lugares mais altos de Canela, num condomínio maravilhoso. E por falar em condomínio, gente, aqui tem uma infraestrutura top aqui. Academia, salão de festa, sala de jogos, segurança 24 horas, portaria, portão e porteiro eletrônico. O valor de condomínio é R$900 mês, a média, tá bom? Agora deixa eu te explicar um pouco mais dessa lareira aqui. Essa aqui se chama uma lareira canadense, tá? Você vai fazer o seu fogo ali. Ela tem ferro com vidro, tá, gente, aqui. E o calor dela vai aumentar com o ferro e o vidro, que resiste a uma temperatura de 1000 graus. E qual é o diferencial dessa lareira? Não é só porque ela é de ferro, ela manda o calor para todos os ambientes da casa. Depois eu vou te mostrar. Nos dormitórios, principalmente, você faz o fogo aqui e vai esquentar o seu quarto lá, meu cara. Olha que da hora. Não precisa gastar, então, com energia elétrica, com ar-condicionado. Também tem espera se quiser. Então, esse é um diferencial. A construtora deixou, tá, gente, para o cliente fazer, para o cliente escolher a parte dele, no caso, né? E o valor é com ele. O revestimento da lareira, qual pedra de granito ele vai querer colocar. Aqui então, nessa área, nós temos um porcelanato acetinado de 1x1, tá, gente? Aqui de junta seca. Aberturas são todas de PVC com vidro duplo. Todas as aberturas têm tela anti-mosquito. Olha só, vou te mostrar aqui. Ó, anti-mosquito. E rebaixamento em gesso em toda a casa. Rodapé também de PVC. Então aqui seria a sala de jantar. E aqui é a parte da cozinha, gente, ó. Parte da cozinha integrada ao espaço gourmet, com espera para uma ilha aqui, gente, ó. Tem espera do gás e a espera elétrica, então você pode fazer um fogão cooktop, um balcão americano aqui, e ali tem a parte então da pia, espera por aquele balcãozão de granito maravilhoso, aquele granito preto, combinando um granito preto que você vai colocar
na sua lareira, vai ficar lindo demais. Aqui a gente tem a churrasqueira também, já prontinha para você, gente, ó. Só trazer os espetos que o corretor assa para você. Isso tem sido, né, gente, uma proposta maravilhosa. Você compra uma casa e a gente faz o churrasco. Vai dizer que não é bom, né? Não tem para bater a qualidade da carne gaúcha. Aqui tem uma abertura para os fundos. Lá atrás tem algo surpreendente que eu vou te mostrar. Você vai se apaixonar. Conta para mim se você compraria essa casa de steel frame. Que steel frame não, wood frame. Madeira, ferro, gesso. Uma casa totalmente sustentável. Só para você ter uma ideia. Olha só, gente, aqui, ó. Aqui é uma, parece uma coluna, né? Ó. É madeira com revestimento, com massa acrílica revestida com a textura, gente, ó. E perfeita, perfeita, perfeita. Gente, em termos de acústica, em termos de aconchego, porque uma casa dessa aqui, ela é muito mais térmica, muito mais quente, temperatura ambiente, do que uma casa convencional. Lá tem uma espera para ar-condicionado. E o tempo para fazer essa casa aqui é a chave do negócio. Uma casa dessa aqui, você constrói ela em 3 meses. Isso que é sensacional. E se você tem um terreno numa área maravilhosa, com vista aqui na serra, um sítio, uma chácara, em qualquer lugar do mundo, essa construtora constrói para você. Entre em contato que eu te passo o contato deles. Eles têm projetos maravilhosos, sustentáveis. Inclusive, foram premiados numa revista internacional pelos projetos que eles fizeram, tá bom? Vamos conhecer mais da casa? Deixa eu te contar sobre os dormitórios. Aqui a gente tem a suíte principal, já vou te mostrar. São 185 metros de casa, sendo 3 dormitórios, 2 demi e 1 suíte. Aqui é o lavabo, gente. E o lavabo tá com umas tintas. A casa foi entregue agora ainda, ó. Então tá meio escuro aqui. As aberturas também, gente, PVC. Esse aqui é o primeiro dormitório. Todos os dormitórios têm o pé direito alto assim, gente, ó. Olha que maravilhoso. Pé direito bem alto, então deixa a casa muito mais fresquinha, né, pro calor, e muito mais aconchegante no inverno. Ela mantém a temperatura. Entre essas paredes, ó, aqui é um gesso, e entre o gesso tem um material chamado lã de pet, que é tipo uma lã de rocha. Só que a lã de pet no meio das paredes, ela não tem o problema de ficar úmida e trazer umidade para dentro do gesso da sua casa. Espera então para o ar-condicionado. E ali, gente, ó, é a espera para lareira. Quando você faz fogo lá, o calor da lareira aquece o seu quarto aqui com a própria lenha. Olha que maravilhoso isso aqui. Aqui a gente tem um banheiro, né? Um banheiro que é para os 2 dormitórios, suíte americana, uma demi suíte. Aqui é a parte do sanitário e a parte do chuveiro a gás ali. Aqui à esquerda, então, a parte da pia, onde vai a pia, o espelho. Então, você pode estar tomando banho e outro pode estar usando a parte aqui da pia. Aqui o segundo dormitório, também pé direito alto, gente, ó. Olha que da hora aqui. Tá sem luz, né? Não tá muito claro, mas dá para ter uma boa ideia. Os quartos são grandes. Os quartos, eles têm tranquilamente, tá, gente? 2,5 aqui por 3, eles têm a faixa de 12 metros quadrados só de dormitório. Muito bem distribuído. E agora eu quero te mostrar a suíte principal. Vem comigo, gente, ó. Casa bem iluminada. Deixa eu te falar uma coisa aqui. Posição solar norte e leste. A casa tem uma posição solar norte e leste. Então você pega desde o sol da manhã até o sol da tarde na frente da casa. Bem-vindo, então, à sua suíte aqui em Gramado, não, em Canela, na Serra Gaúcha. Olha o tamanho desse banheiro, gente. Que lindo. Maravilhoso. Você notou uma coisa aqui? Nós temos espera para as 2 cubas. Cuba do casal, tá? Chuveiro a gás, um box grande, espaçoso. Dá para colocar ali. Aqui, gente, a gente já vai acessar um closet. Olha só que grande também. Prontinho, só você trazer as suas roupas, né, gente? A gente tem, para você ter uma ideia, uma parceria com uma empresa de móveis e decoração aqui. Se você quer saber o custo para decorar essa casa, entre em contato com a gente, tá bom? E olha o tamanho do dormitório, gente. Aqui é a suíte principal. Olha que linda. Pé direito alto, vidro lá em cima, abertura de PVC. Essa abertura é automatizada, como você viu no começo do vídeo. Apenas um clique, ela já se abriu aqui. O piso da casa é todo laminado, gente, ó, para você andar de pé no chão aqui. Olha que maravilha. Deixa eu te mostrar uma vista aqui da onde vai ficar a sua cama.
Olha só, essa é a vista que você vai ter aqui, gente, ó. Linda, né? Imagina descer um lustre grandão ali no seu quarto. Ali a espera para a lareira canadense. Quando você acende a lareira lá, o fogo vem por aqui. O fogo não, né? O calor vem por aqui e aquece o seu quarto. Aberturas PVC, gente, também. Tela de mosquito aqui. Da hora. Agora eu quero te mostrar mais uma parte magnífica da casa, mais uma parte extraordinária da casa, que é a parte dos fundos. Nós temos um home office ou você pode transformar numa suíte de hóspede. E que bela suíte, né? Olha só, vem cá comigo, deixa eu te mostrar aqui. Então você vai vir com o seu carro de lá, vai acessar aqui. Olha quantos carros cabem aqui, gente, ó. Olha só, olha o tamanho do espaço que você tem aqui. Aqui o abrigo, você pode estar fechando com vidro, pode estar fechando com acrílico, como você preferir, tá bom? Então o carro vai parar aqui. E olha o detalhe aqui, gente, ó. A telha shingle, que é borracha, uma telha chinesa. Aqui a parte de ferro e madeira, né, gente? Então wood e aqui frame. Madeira e ferro, gente. Olha que da hora. Ali espera pro aquecedor, tá, gente? O Junker. E aqui, gente, nós temos mais um ambiente que eu vou te mostrar. E tem mais um espaço que sobrou do terreno ali atrás também. Então, vem cá, deixa eu te mostrar essa suíte de hóspede, alguma coisa assim, né? Ó, aqui espera para uma fogueira, né, gente? Olha que da hora. E olha que legal o seguinte, até uma borboleta entrou aí, ó. Olha o tamanho dessa peça aqui, gente, para você fazer o seu home office, tá? Nós temos aqui tranquilamente um, dois, nós temos 13,5 por 1, 2, 3. Nós temos aqui em torno de 20 metros quadrados de home office, tá bom para você? Olha só, todo com espera também, tá, gente? Para ar-condicionado, tá ali, split. Aqui a gente acessa o banheiro, então, dessa parte aqui. Banheiro completo, né? Espera para pia, sanitário e já com chuveiro a gás. Gente, essa casa está com uma condição incrível de pagamento. Facilidade na compra, uma pequena entrada, prazo direto com o proprietário. Estuda receber carro, imóvel de menor valor aqui na Serra. E detalhe, gente, estuda financiamento imobiliário também, tá? Olha esse terrenão que sobrou aqui. Esse terreno aqui é de você, gente, ó. Toda essa parte aqui também, ó. Olha que da hora. E olha a vegetação que você tem aqui, gente, ó. Isso aqui é tudo telha shingle. E detalhe, tá, gente? Se você optar por um financiamento imobiliário, 20% de entrada e o saldo em até 360 meses para pagar. A parcela vai ficar, se você tem menos de 60 anos e sua renda for compatível, a parcela vai ficar em torno de 15 mil reais para você vir morar numa casa de alto padrão, num condomínio aqui na Serra Gaúcha. Quer saber mais? Entre em contato com a gente, então, tá bom? Foi um prazer, tá? Mostrar essa casa, uma casa diferente. Me sinto realizado, muito feliz quando eu tenho esses imóveis, sabe, gente, diferenciado. E eu quero agora te agradecer, fazer um convite também para você se inscrever no canal, deixar aquele like. Gente, muita gente que olha não é inscrito, se inscreva no canal. Nós estamos aí na meta dos 100 mil. Muito obrigado, a gente acabou de atingir os 90 mil inscritos. E quero agora te fazer um convite. Vem ver essa casa aqui, gente. Entre em contato, saiba mais da condição. O preço está excelente, uma oportunidade realmente na Serra Gaúcha. Muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Deus abençoe seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Um abraço, gente. Até mais. Tchau.